Eu sei que nessas coisas que a gente procura, dá pra gente pegar também as. Dá pra gente achar também novos lugares, né? Pra pegar produtos. O ideal é a gente pegar e andar mesmo. É? Fiz errado. É? Fiz errado. Vira. Vai virando devagarinho. Que o cara para no meio do nada também, né? O cara para no meio de um cruzamento. Esqueci da entrada. Oh, miséria. Aqui tem uma garagem também, ó. O legal seria se a gente conseguisse comprar todas. A gente comprasse todas as garagens. A gente estaria feliz da vida. Mas só depois que a gente tiver alguém trabalhando e a pessoa trabalhar direitinho, porque menino, são caras essas garagens. Bom, 220 km. Já foram 20 km. Vamos ver aqui o que a gente vai fazer. Pra galerinha que tá chegando agora, sejam muito bem-vindos. Hoje vai ser uma livezinha de Euro Truck, né? Que vai ser só mais essa entrega e vai encerrar. Mas amanhã teremos live de Dynelight e Ark Survivor, que amanhã vão ser os preparativos aí pra gente pro próximo evento que vai ter, né? Vai ter um evento de criação de dinos essa semana. Então quero ver se eu termino de criar os dinos que estão lá na extinção. E também os dinos que estão aqui no. E os dinos novos, né? Ver se a gente consegue criar alguma coisinha. Olá, Ítalo. O Discord tá ligado, meu caro. Eu só tô numa sala. Na sala de lives. Deixa eu só encostar aqui pra eu poder. Dar o T-Tab aqui para poder
ir para uma outra sala no Discord. Parece a base do. Eu já tô numa sala. Oi. Ah, nossa, Ah, que susto que nossa, eu que tomei. susto que eu tomei. Bom Por dia, quê? bom dia. Não, é que Bom eu tava dia. É que eu lendo tava coisa. lendo Eu falei, meu, que isso? Bom, Que vamos. merda. Que merda que foi essa? É bem por aí, É bem por aí. Ah, é que assim, eu aviso por causa da galerinha Da que galerinha não que estava na não live de estava na live ontem. de ontem. Sim. Eu já sabia antes da galera que você tá falando agora pra galera que você É, tava fazendo então, os aí. bagulho, eu fui o primeiro a saber. Você foi um dos Você primeiros porque você tá primeiro porque seguindo você a tá gente aqui seguindo no a gente aqui Anima. no Anima. É, e eu gostei da live de vocês. Pra mim tem um conteúdo bem maneiro. Muito obrigado. Muito obrigado. Já faz 3 dias seguidos que eu tô te seguindo, que eu tô aparecendo na live. Ah, é, que bom Ah, é, que que bom que continue. continue. Ah, é. Opa. Não, é outra coisa que eu tava lendo. Mas diga aí, tu. Ítalo? Sumiu o som dele. Não sei se ele mutou. O que foi que aconteceu? Oi. É, Foi? você ficou mudo? Ficou. Ficou mudo? Não sei como. E pra mim eu não tava mudo. É, Discord bugando, Discord pra variar. bugando, pra variar. É, como sempre, né? Nossa, Acabei de nossa. acordar. Acabei de acordar. É, eu Tô de acordei, férias? tem um Acordei tem um tempinho já. tempinho já. Tô de férias, não tenho hora pra acordar. Aí é bom, aí é bom. Ficar acordando cedo à toa? Não tenho nem aula? É, tem que É, estudar, tem pô. que estudar. Posso te contar uma coisa? Depende, depende. Depende o quê? É alguma coisa que É eu vou te alguma dar uma coisa que eu vou te dar bronca? uma bronca? Não. Então conte. Conte. Eu viciei naquele jogo. É algo que eu ia te dar uma Eu ia te bronca, dar uma bronca. porque tem que tomar E tem que cuidado tomar com questão cuidado com de questão de jogatina. jogar. Jogar o quê? Jogatina, Jogatina, é você ficar é você jogando. ficar jogando. E o que que tem? Já fiquei Já sabendo de fiquei casos sabendo de de casos gente de que teve gente que problema teve nos problema nos dentes por dentes causa de por ficar causa de nervoso ficar com o nervoso jogo. com o jogo. Ficar tenso. Oxi, mas eu buguei, não entendi por que você falou isso. Eu falei que eu viciei no jogo. Sim, A pessoa desse caso desse também caso tinha também tinha viciado num viciado jogo, só num que era um jogo, outro só que era um jogo. outro jogo. Aí ele Oxi. começou a Aí ele começou a perder as perder partidas e as partidas e isso começou a isso atrapalhar na começou a atrapalhar escola. na escola. Ah, não, eu vou bem na escola. Tá me ouvindo? Sim. Mas eu, É que eu tô se dirigindo. eu morro. Se eu morro, eu não ligo, porque todas as Ah. suas partidas até hoje eu tô ganhando. Então tá bom. Desde ontem eu tô ganhando todas. Mas não Só que eu deixa perdi. de sair com os Sair com os colegas, colegas, conversar com as não. pessoas pra ficar Conversar com as pessoas pra ficar jogando. jogando. Não. Tem dia que eu quase nem fico em casa. Aproveita enquanto Aproveita enquanto você é você é novo, que novo, que depois depois vai ver que a coisa ferrou. vai ficar Vai ver que feia. a coisa vai ficar feia. Virei, eu sou ADM agora. ADM da onde? ADM da onde? É de uma live de Mini World e de uma live de Ark. Aí, legal. Aí, é que você falou é que você falou que. Eu sempre Não, é que quis ser eu ADM. vi o Eu vi chat o ali. chat ali.
É, tô percebendo porque você fala, trava e fala de novo. É que eu tô tentando prestar atenção em quatro coisas ao mesmo tempo. Por quê? No jogo. Mandaram alguma coisa no chat? Do Discord, que mandaram. No chat da live. E você? Ah, mano, agora eu tô aqui na live, mano. Eu tô falando lá, agora eu tô falando. Lá minha voz sai mó fina. É, sua voz sai um pouco mais fina. Que una é essa, meu irmão? Que una é essa? Urna? Una. O que seria uma una? É, eu não sei, eu sei que tem um meme. Que una é essa? Não faço nem ideia do que seja. Que o menor fala assim, ó. Que una é essa, meu irmão? Eu vou ser sincero pra ti, eu não acompanho memes. Esses sabe como que eu conheço? Sabe como eu conheço esses memes? Porque eu tô vendo vídeo, aí os caras começam a colocar meme. Ah, bom. Aí eu. Vai bateu. Não. Uau, velho, que curva fechada, mano. Eu fiz uma pior ali, eu subi em cima do guarda-reio. Essa porta é desse. Caramba. Deu seta? Aí tem que dar seta? Tentei, mas eu não ajustei as setas até hoje. Você tem que ajustar? Você tem que colocar a seta, né, meu amigo? Deixa eu ver onde é, mas é tipo... Ponto e vírgula, uma coisa assim, do outro lado do teclado. Mas dá pra você em configurações e arrumar, né? Sim. Tu tá jogando simulador que tá simulando a vida real e não usa seta. Você já viu alguém na vida real dando seta? Já. Não. Então, você entendeu. Não, ah, mas do mesmo jeito. Mas tá aparecendo, hein? Só não. Acho. Não, tô falando, não siga o exemplo de não dar seta. Tem que dar seta quando não. Aham, sei. Não, o certo é, mas... Você tem que indicar pra onde você vai estar virando. Tu fala uma palavra, espera 5 minutos e acaba de falar. É o que eu falei, eu tenho problema pra lembrar palavras. Então dá um certo delay. Dá um certo delay. Aí já tem o delay da live, então você imagina. Outra coisa que não podia fazer, que foi uma... Por isso que eu tô nessa faixa, apesar de eu ter que virar pra esquerda. Sim, eu tô te vendo aqui. Não fecha cruzamento. Ah. Eita, deu lag. Que eita, o que, mano? Eita, velho. Na verdade, eu parei pra olhar o carro que não parava de vir, não tava dando passagem. Eu tô te olhando aí. Nossa, desculpa, Sofia. Salve, eu não tinha visto. Esse lá da Bia, você também, Sky, fala o quê, né? Ele não é desumilde, hein? Sofia é burguesa, fica reclamando. Os incomodados do que se mudem. O Sky. O problema de você sair batendo em todo mundo é que cada vez que você bate, são 400 euros que você toma de multa.
E como a gente tá tentando juntar a grana pra comprar uma garagem, fica meio complicado você tomar 300 conto de multa. A garagem custa 180 mil euros. Caramba! Olho da cara, véi. Você tava acompanhando a live, então você viu, né, ô criaturinha? Gremlin. Porque 180 mil é caro. Se eu vender meus órgãos, ainda não chega nem no. Chega nem no começo. Nossa, é complicado. Tem vezes que antes eu jogava desumando, mas agora como eu tô tentando juntar as coisas. Se eu vender meu coração, não chega nem no começo. Sophie. Não dá pra capotar, Sophie, eu já tentei. Dá pra você travar ele no guarda-reio. Nas proteções. Vai capotar ele. Não dá. Ah, lembrei dessa miséria. Mano, tipo, agora você tá falando alguma. Você tá falando isso, né? Tá com retorno por causa do. Ô, Sophia, eu falei salve pra você, sua burguesa. Ele não é desumido, Sophia, caramba. E o retorno que tá dando é do. Do Discord. Não. O Ítalo que tá assistindo pelo celular. É como ele não tá usando fone de ouvido, tá dando retorno. Eu tô de fone. Então tem que dar uma olhada no que tá acontecendo, porque tá dando um retorno de você, então. Tá dando retorno agora? Deixa eu ver. Tá. Ainda? Continua dando retorno. Levei a placa embora. Calma aí, já volto. Tá dando retorno? Não sei. Tá. Ah, ainda? Ah, velho, desisto, mano. Como que arruma? Quando você faz pelo... Quando você usa pelo celular, ele fica dando esses retornos. Mas não vai atrapalhar na live, né? Senão eu paro de falar aqui no Discord. Eu ia falar se tentar mutar a live ajuda. Como mutar a live? Deixar ela assim. Não, Sophia, aqui meu filho, tá doida? É inscrito, seguidor daqui da Nimo. Pra mim não ser mais seguidor? Não, ela tá falando ela tá que falando você é meu filho. Não sou. Aí eu tô falando que você é seguidor daqui da Nimo. Ô, mas essa menina aí tá louca. Oxi. Da onde eu sou o filho dele, mano? Ele mora lá no Cafundé de Judas. Né? Sei lá onde que ele mora, mano. Mal longe de mim. Deixa eu ver. Que una é essa? Que una é essa, meu irmão? É, então. Ô, Sky, como é que faz?